Você sabia que na natureza existem várias outras formas de energia, não só a energia elétrica? A energia solar, por exemplo, dá para fazer energia elétrica com as placas solares. Tem também a energia hídrica, que vem das forças da água. A energia eólica, que vem das forças do vento. A energia sonora, que é feita da nossa sonorização. Enquanto aqui eu estou falando, minha voz está atravessando o vento e o espaço até chegar no ouvido de vocês. A energia geotérmica está ligada à temperatura da Terra. Entre essas, tem vários outros tipos de energia, como a luminosa, a química e várias outras. E por fim, tem aquela energia que todos nós conhecemos, que é a energia elétrica, que liga aparelhos eletrônicos que a gente usa no nosso cotidiano. E você sabia que para gerar energia elétrica não é tão difícil assim? Para essa experiência, nós retiramos o motor CC de um aparelho DVD junto com um suporte e engrenagens. Também precisaremos de uma LED. Conectaremos a LED nos 2 fios do motor. Em seguida, moveremos a engrenagem. E temos então a energia elétrica. Isso acontece porque o motor pode produzir eletricidade a partir do movimento mecânico que ele faz ao girar. Temos então energia mecânica, que é ligada ao movimento transformado em energia elétrica. Espero que vocês tenham aprendido sobre os tipos de energia que existem no planeta Terra. Se vocês gostaram, dê like, se inscreva no canal